Fala pessoal, sou o Bob Marques, galera, quero trazer esse vídeo para agradecer vocês pelos 20 mil inscritos, cara, 20 mil inscritos, eu tô com o canal há uns 2 anos e o meu canal é basicamente para provar pra galera que não tinha dinheiro para comprar placa de captura que dava para fazer tudo com apenas um celular ou uma câmera, o que você tiver. Então o meu canal é o primeiro canal do Brasil feito totalmente com só um celular, não uso mais nada para gravar. Para editar hoje em dia eu uso o PC do meu irmão para fazer as edições, mas para filmar eu só uso o celular mesmo. Vocês estão vendo aqui do meu lado, aqui minha estantezinha aqui, grandinha, vocês devem estar pensando, nossa, o Rodrigo é rico, né? Olha o tanto de jogo que o moleque tem. Mas não é, eu já trabalho há muito tempo, eu tenho 34 anos, para quem não sabe. Então eu tenho isso aqui, eu comecei a trabalhar com uns 18, então isso aqui é coisas que eu já venho acumulando há muito, muito tempo. Coisas que eu ganhei de aniversário, de amigos, ganhei do meu irmão, então é muita coisa que eu tenho. Vocês estão vendo aqui do outro lado, aqui no cantinho aqui, ó, na parede ali, o Ia Rico. Pra quem não sabe também, eu sou desenhista, então ali tem o Ia Rico que eu fiz na parede quando eu tinha uns 17 anos. Não, tinha mais, acho que já tinha uns 20 e não tirei porque ele ficou bacana. Aqui tem alguns quadros que eu fiz, acredito que deve estar dando pra ver bem aí, alguns quadros que eu fiz. Essa TV aqui é uma TV de 46 que eu tenho, paguei baratinho nela, então deu pra pegar bacana. Esse é o meu 360, é aquele modelozinho. Eu tinha um Caixona, mas ele acabou dando 3RL. Ele foi a primeira versão do Xbox que eu peguei, então eu acabei passando pra frente porque ficou ruim. Ele deu as 3RLs. Aqui a gente vai ter o PlayStation 4, ó, o PlayStation 4. Aqui embaixo tem um Nintendo 64, ali tem mais alguns consoles antigos. Aqui eu tenho o meu Xbox One, na primeira versão, tá? A versão grandona, eu comprei no lançamento. O que mais que tem de legal aqui pra mostrar pra vocês? Ah, esses shapes, que da época quando andava bastante de skate, então quando eu quebrava eu não jogava os shapes fora, eu fazia pintura com os shapes. Aqui a gente tem a guitarra do Rock Band, ali o board do Tony Hawk Ride, que foi uma decepção, horrível aquilo lá, não recomendo ninguém pra comprar aquilo lá, é horrível. Aqui a gente tem a bateria, a minha bateria do Rock Band, a minha guitarra do Rock Band também, o quadro que eu fiz. Aqui a gente vai ter a máscara do Jason, que eu customizei pra ir no aniversário do meu primo, deixei ela bem bacana, né? Vai tentar em algum evento e depois eu vou usar ela também. Eu vou usar esse cosplay do Jason, que é bem fácil, bem legal de ir também. Aqui são as coisas que eu tenho, os meus itens. Vou tentar mostrar melhor pra vocês aqui, então pera aí. Essa aqui é a minha cadeirinha charmosa, ó, de zebrinha. Charmosinha, uma cadeirinha básica, não tem nada de especial aí, bem tranquila ela. Pra fazer gravações de Pokémon GO, eu uso normalmente essa câmera aqui, ela também foi baratinha, paguei mais caro, quase nesse tripé aqui, essa câmera acho que foi uns 200 reais, esse tripé foi 150, então quase que o tripé saiu o valor da câmera. Essa câmera aqui, por mais que eu paguei barato, ela não é ruim, ela até que é boa. Aqui a gente vai ter, então, alguns, opa, você sentando aí pra ver, aqui vai ter alguns jogos de Nintendo Wii U. Os mais legaisinhos que eu gostava eu peguei. Aqui é jogos de 360. Aqui, vê se tá dando pra ver, são os meus jogos de Play 3. Inclusive aqui tem um jogo que eu esqueci de fazer. Esqueci não, eu acabei fazendo um vídeo, mas perdi o arquivo. Que foi quando eu fiz o unboxing do Skate 3, que o Luelso me deu, um inscrito aí, me deu. Eu passei alguns CDs de música pra ele do Blink, que eu tinha, que eu coleciono CDs, mas como agora tem Spotify, eu não tava mais assim, muito apegado aos CDs, e ele ainda coleciona, então ele me passou o Skate 3 de brinde, de graça pra mim, e eu passei os CDs pra ele do Blink aí também, porque ele coleciona. Então, ó, tá aí o salve aí, Luelso, valeu aí pelo Skate 3, logo mais a gente faz mais umas batalhas aí de Mortal e outros jogos de luta que ele também joga bem. Vocês já devem ter visto ele aí no canal, que eu já fiz alguns gameplays com ele. Aqui são os meus jogos de PlayStation 4, eu tenho um pouquinho, e de Xbox One, também não tenho muito. De Xbox One eu tenho mais jogos digitais, eu não tenho tanto jogo aqui. Aqui são alguns jogos paralelos do meu Xbox, quando eu tinha o Xbox, o caixão, que eu tinha alguns games paralelos dele. Aqui em cima eu tenho do Infinity, eu tenho
tenho alguns jogos, alguns personagens do Infinity. Eu trouxe aqui no canal algumas vezes um pouco com o gameplay do Infinity pra vocês. Aqui também a gente vai ter alguns personagens, ó. Aqui é o Woody, aqui é o Homem-Aranha, outro personagemzinho que eu agora esqueci o nome, aqui o Mickey, entre outros, tá? E às vezes eu fico sem postar o especial pra vocês, sem fazer um vídeo falando: ah, muito obrigado pelos 20, pelos 10 mil, pelos mil. Mas não é por isso que eu não esteja feliz, não esteja contente com o andamento do canal, tá? O canal tá andando relativamente bem, eu tô contente com o desempenho do canal que vem acontecendo. Pela quantidade de tempo que eu tô no YouTube, era pra eu ter muito mais inscritos, eu não tenho, porque justamente eu faço tudo só com o celular. Eu não faço gravações com placas de captura, mas eu tô bem satisfeito com o desempenho dele. Eu trago gameplays pra vocês de jogos que eu gosto, como Subway Surfers, jogos de luta que eu gosto demais, não sou viciado, não dá pra eu jogar no esportes, mas eu gosto bastante de games de luta. Inclusive eu tinha separado esses games de luta pra fazer os gameplays pra vocês do Escolha Seu Herói, que é Mortal, Naruto, One Piece, Jot Stars, Cavaleiros do Zodíaco, Dead or Alive, Street Fighter, The King of Fighters, entre outros, como Dragon Ball Xenoverse e alguns outros que eu tenho também no digitais, né, que é Instinct, Bloods Blue e uns outros que agora esqueci o nome. Mas muito obrigado de verdade pra vocês, muito obrigado mesmo pelos 20 mil inscritos que estão aqui no canal, que estão acreditando aí no conteúdo. Eu sei que todo mundo, não é todos que veem todos os meus vídeos, é óbvio, não são as 20 mil pessoas que veem todos os meus vídeos, mas são 20 mil pessoas que se interessaram pelo meu conteúdo e deram uma chance e se inscreveram lá. Então valeu, eu tô esperando aí ver se a gente consegue chegar aos 100 mil inscritos para chegar a plaquinha aí, vai ser bem legal. É um reconhecimento bacana que o YouTube faz, quando chega a 1 milhão também, chega a placa também, vai ser bacana, mas vamos esperar chegar a de 100 mil primeiro, né? Uma hora chega, cara, se você não desistir do canal, continuar com o seu canal, uma hora vai chegar, fica tranquilo que uma hora chega. Eu tento inovar aqui no canal, trazer coisas diferentes, conteúdos diferentes, como o desafio do chá, que eu não tô trazendo mais por conta do tempo que gasta, realmente é muito trabalhoso para fazer os desafios do chá. Parece ser simples, mas não é, tá? Não é. Então agora eu tô trazendo essa série do Escolha Seu Herói, que é uma série onde eu tô tentando me comunicar mais ainda com vocês. Eu já faço uma puta comunicação legal, eu já passo meu WhatsApp pro pessoal que é inscrito e pede. Eu sempre tento conversar com vocês da melhor forma possível, eu nunca xinguei ninguém. O máximo que acontece é se alguém for muito hater nos comentários, eu só vou lá e bloqueio. Mas é muito difícil bloquear, tá? É muito difícil bloquear a pessoa. Às vezes a pessoa dá uma xingada lá, eu tento reverter a situação, falar com a pessoa às vezes acaba entendendo, ah, então é por isso, agora eu entendi, e acaba virando um inscrito, né? Então, peraí. Beleza. Então, é basicamente isso. Quando eu fiz 100 mil inscritos, foi muito legal. Quando eu fiz 1000 inscritos, caraca, tem 1000 pessoas que estão acompanhando o canal e eu fazendo vídeo só com o celular, cara. Tipo, mano, muito louco. E cheguei à marca de 10 mil, 5 mil, 5 mil, 10 mil, 15 mil, agora 20 mil pessoas. Então tá chegando cada vez mais perto aí da gente chegar aos 100 mil inscritos, vai ser muito legal. É uma conquista não só pra mim, quanto pra vocês, pra motivar as pessoas que às vezes quer começar, mas fica meio assim de, ah, será que ainda dá? Será que não dá? É aquilo, não pensa no dinheiro, pensa no canal em si. Pensa no canal em si, eu recomendo fazer. Pensa no dinheiro, cara, pula fora, porque não vai ser bacana pra você. Procura fazer uma faculdade, desenvolver o seu conhecimento, procurar um trabalho fixo com carteira registrada e tudo mais, beleza? Então, galera, vou tentar deixar meu livro aqui nas descrições pra vocês fazerem o download. Pra quem não sabe, eu tenho um livro de arte onde eu coloco um pouco da minha história e tudo mais. E muito obrigado novamente, continue acompanhando, que eu acredito que eu sempre vou trazer um conteúdo legal pra vocês aí. Até a próxima, valeu e fui!